E obviamente que eles não vão repetir a passagem dele pelo governo. Não há necessidade. Eu poderia te dizer, se eu conheço as personalidades que você citou, nenhum deles aceitaria. Eu vou te antecipar, nenhum deles aceitaria participar, porque eles sabem, sabe, da importância que eu tenho de fazer, sabe, um governo, sabe, ousado para o período 2023-2026. Presidente Lula, possível candidato, e disse hoje que figuras históricas do PT, como Dilma Rousseff, não teriam espaço num eventual terceiro governo. Ele falou também sobre José Dirceu e também o ex-presidente do partido, José Genuíno, que estiveram, inclusive, em governos passados. Lula afirmou que nenhum deles, citando os três nomes, aceitaria participar de um ministério, de um novo governo.